que é reinar em vida? Quando se fala em reinar em vida, automaticamente nós pensamos em ter recursos financeiros, um bom automóvel, uma excelente casa, uma conta bancária. Mas reinar em vida significa ter uma paz que excede todo o entendimento, viver bem consigo mesmo, livre de sentimentos autodestrutivos. Reinar em vida e viver em perfeita vitória é andar segundo a lei do espírito de vida, caminhando tranquilamente, sabendo que no Pai nós estamos seguros, tranquilos e sem temor do mal. Isto é reinar em vida, é saber que tu andas seguro sob a proteção do Altíssimo, que a sua família é bendita e que os terrores deste século presente não podem frustrar o plano perfeito do Pai. Eis aqui a oportunidade de você se desvencilhar de toda a ira, de toda a contenda que te faz empobrecer em vida. Amar o teu próximo como a ti mesmo e, se possível, quando depender de vocês, tenham paz com todos os homens. Agindo assim, você se voltará para o seu íntimo, para o seu eu verdadeiro, e acharás então descanso e repouso naquele que habita no teu interior. Agora que entendeste o que é reinar em vida, então tome posse desta riqueza infinita que habita no seu interior. Pratique este reino que não é comida e nem bebida, mas é paz, é gozo e é alegria no Espírito Santo, no melhor dia de nossas vidas. Assim é, graça e paz.